Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into my bones, dig me out, then fill the hole. Tear me apart. Game Maníacos da Live do Matarazzo Mitsu, estamos chegando para mais uma atividade aqui no canalzinho. E mais uma vez, comigo, aqui participando de mais uma live aqui no canal. Já vou chamar ele logo de cara já. Fala aí, tio Luiz! Fala, meu amigo! Fala, galera! Estamos de volta aqui na live do Matarazzo. É um prazer enorme estar aqui com vocês. E dessa vez, o pessoal pede... Xbox One, tá aí. Então, não reclame mais. É isso aí. Mata, manda um salve pra essa galera bonita aí. E antes disso tudo, né? Eu gostaria de mandar um abraço pro Alex, que fez aniversário ontem. E eu esqueci de mandar um parabéns, cara. Parabéns, desculpa aí por... Ontem foi meio na correria, a gente tava jogando BF e eu não vi o comentário, tá? Parabéns pra você pelo seu aniversário atrasado. É isso aí, manda aquele salve, Mata. É isso aí, rapaziada. Então bora que bora, vamos bora pro salve. E só deixar um aviso pra quem vai assistir essa live depois gravada aqui no canal. Se você não quer ver a parte do salve, amiguinho, dá uma pulada no vídeo.
Porque aqui, como eu faço em todas as minhas lives, já é um ritual mandar um salve pra galera, porque eu acho que é o mínimo que a gente faz pra essa galera animada que tá aqui pra sempre conferir a nossa diversão, que é jogar videogame. E o meu primeiro salve vai pro meu querido amigo Albert Silva, que tá assistindo em família a live de hoje aqui no canal do Matarazzo. Tá ele, a Lilian e o seu filho Yuri. Um abraço pra todos vocês aí, viu? Sejam todos bem-vindos aqui ao meu canalzinho, espero que vocês gostem. E é isso aí, bora que bora. Pra vocês verem que o Azar do Matarazzo tá virando um programa de família. Pô, conexão perdida com o servidor de novo, cara. De novo, velho. Eu tô aqui, eu já vou te chamar. Você entra, a gente já vai para uma sala, porque o negócio aqui é rápido, cara. Tá estranho, hein? Pera aí, galera. Já mando o salve. Só vou entrar aqui primeiro, senão vai ser tenso, cara. Pera aí que ele tá entrando no multiplayer aqui ainda, cara. Já vou aceitar aí, pera aí. Eita, esse Titanfall, viu? Vai começar também. Vai começar com os bugs do GTA V aqui no Titanfall, pô. Não é possível. É brincadeira, cara. Pera aí, galera, que eu já tô chegando. É engraçado que não tá carregando meu avatar ali do lado do número do meu level, do meu boneco. Pessoal que tiver, eu e o tio Luiz aí, galera, segue a gente aí. Não vai dar pra chamar, tem que ser rápido o bagulho aqui, senão a gente acaba caindo da sala. Tá dando erro de servidor. Não sei se tá manutenção, o que que é, né? Mas tá conectando de novo, velho. Aí, bora lá, já vão Já entrar. manda, já manda aí. Marcado para morrer, né? O exaustão, né? Exaustão. Acho que era exaustão que a gente jogava, né? Então já deixa eu mandar um salve aqui pro Pedro Donega, um salve pro Lucas de Souza, um salve pro meu amigo dono da Calvin Klein, Jefferson Klein. Seja bem-vindo também, cara. Um salve pro Carlos Eduardo Portão Oliveira, um salve pro Daniel Dias. Um salve também para o Eric Play Gamer Almeida, também seja bem-vindo. Um salve pro Thiago Macedo que vai jogar com a gente aqui. Um salve pro Atos Milanês. Um salve também para a minha grande amiga Silver Dark, parceira do canal também. Um salve pro Daniel Dias também que está aqui. Pablo Basso também, um salve para você. Pablo Basso. Um salve também para o Hardcore Gamer. Um salve pro Leonardo Predador. Um salve para minha grande amiga Caroline de Faria, também seja bem-vinda. Um salve pro meu amigo Doutor Ricardo, como diria Galvão Bueno, um salve pro Rafael Troiani. Um salve também aqui para o Cebola Love, também está aí. Um salve pro meu grande amigo que sempre dá um apoio aqui no canal, nos vídeos diários, tá todo dia no canal. Esse aqui bate cartão, rapaz. Matheus Alves, também seja bem-vindo. Um salve pro Luiz Felipe Mendes, também está aí na área. Um salve pro Rafael Dias. Um salve pro Samuel Lemos, tá sumido, hein, Samuel? Aconteceu, cara. Um salve também aqui pro Matheus Magalhães, também está aqui assistindo a live. Queria mandar um salve também aqui pro Jefferson Padilha também, que é outro que sempre dá uma força no canal. Pra Andressa Rodrigues também. Um salve pro Alexandro. Um salve também aqui para o Sandro Melo. Um salve também para o Guilherme Dias, também está na área. Um salve pro Ricardo Gouveia chegando na área também. Um salve pra você, cara. O Carlos Eduardo falou que comprou o seu Xbox e vai pegar amanhã. Eita, é a sua alegria, hein, cara. É isso aí, cara. Seja bem-vindo aí ao mundo do Xbox One. Conectando, mas é sério isso? É só pra mim que tá aparecendo isso? Sério, faz tempo que tá tentando conectar, né? Ei, mas se Ó, Titan buscando de falta de novo. brincadeira, hein? Ah, fala, galera. Parece brincadeira, né? A gente tá trazendo só PS4, a galera falou, mas traz Xbox também. Agora quando é que nós quer trazer Xbox, aí acontece. Um salve aqui pra ir pro Drag Gamer também está na área. É isso aí, Ricardo Gouveia também, seja bem-vindo. Joca da Full também, um salve pra você, cara. Seja bem-vindo à live aí. Oh, agora parece que tá achando, hein? Agora Aleluia, foi. irmãos! Aleluia! Um salve pro fã do Tio Luiz aqui, Nicolas Barros, sou fã do Tio Luiz. Um salve também para o Jonas Salomão, nosso querido Stroke Gamer, também está na área. Um salve pro JNT PVP, também estava aí no comecinho da live. Um salve pro Infinite Mr. Craft também. Um salve pro John Gamer, também está aí. Um salve pro Matheus Carmo, também está aí. John Gamer, se junta aqui a nossa sala. Ah, ele já tá aqui com a gente, né? Então já menos mal. Um salve aqui também, deixa eu ver quem que eu esqueci. Anderson Costa também, seja bem-vindo à live, cara. Um salve também aqui, deixa eu ver. Nossa senhora, os comentários hoje tá atualizando que nem louco, velho. Um salve pro John Dark, também estava aqui no comecinho. Um salve pro Igor Rocha também, pra você também, um salve, cara. Seja bem-vindo à live também. Um salve pro Lucas de Souza, que eu acho que ele até falei 2 vezes. Então é bora que bora, galera. Vamos, enquanto isso, ó, tá carregando o mapa aqui já. Vamos jogar aqui no cemitério. A Carol de Faria. É Carol de Faria, mata. Ou
Caroline. Ah, Caroline, só por causa do joguinho, né? Ah, vá. Aqui você tá no Brasil, é Caroline, pronto, acabou. Caroline. Ai, caraca. Chique é outros 500, né, velho? Ah, mas é sério, guardando jogadores, é isso? Ah, agora foi. Caraca, velho. Junior Games, um salve pra você também, cara. Felipe Alonso também, um salve, cara. Vitor Rosane Sasso também, um salve. André Fraga também, um salve pra você. Um Ronaldo Alves também, um salve pra você, cara. Drag Gamer também, um salve, cara. Bora que bora. Olha os dinossauros aqui, vão atirar neles. Derruba tudo. Nossa, dá pra matar, cara. Pera aí. Aí, cara, deixa eu voltar pra batalha aqui. Quem tá aqui comigo? Nossa, é horrível jogar com a tela do XSplit, viu, galera? Tem um delay, cara. É coisa mínima, mas cê... pra quem... Olha os dinossauros aí, mata aí! Os caras falam que se atirar nele muito tempo, ele ataca a gente, né? Será que é verdade isso? Será? Eita porra! Ah, o cara me matou de 12 aí na casinha, tá dentro da casinha aí, ó. É, ele me matou também. Filho de uma égua, velho. Ah, Samuel, lembro, você entrou na vida do Dota 2, né? É esses caras que entram no vício, viu, cara? Ó, o cara aqui embaixo, que... Nossa senhora, mataram ele. Ó, o cara matou de novo, cara, o cara pegou geral. Ó, tá de brincadeira, aí, cara. Vou dar um jeito desse filho da mãe. Que droga, viu? Ô Thiago, ostentação. Vamos pegar os caras lá, meu amigo. Nossa, é horrível jogar com essa câmera aqui, viu, cara? Pena que eu não consigo jogar. Nossa! Ah, chupa, Zé Ruela. Você achou que você ia vir aqui no tio? Cara, eu acostumei com o salto lá do deixa. Parece que salta tão baixo agora aqui, velho. Opa, deu assistência, deu assistência. Tem um cara em cima do telhado, um cara em cima do telhado. Nossa, a jogabilidade é muito diferente, cara. Tô acostumado com aquele. Tem um player aqui embaixo, hein. Chupa essa uva, gringo! Gringo! Cara, tá com lag da porra aqui, cara. Cuidado, cuidado! Titan tá atrás de mim! Tô morrendo, galera! Dá o turbo, Matalas, dá o turbo! Dá a torreta aqui, velho! Vou dominar essa torreta! Nossa, tô apertando. Oh, droga, tô apertando o botão errado aqui, cara. Cara, eu tô no meio de um monte de. Stun aqui que tá foda, cara. Eu peguei uma torreta aqui pra gente, quero ver agora. Vou mandar o Titã me seguir. Cara, eu não tenho onde ir, velho. Peraí que o meu Titã tá indo junto aí. Vai, Titã, mata alguém, pô! Titã, atrás, Titã, vai. Nossa, o cara vai matar meu Titã. Quero ver ele chegar perto do meu Titã. Tem a torreta aqui, quero ver ele chegar perto. Nossa, fizeram um sanduíche com o meu Titã aqui, já era, cara. Adeus, Titã! Cara, eu tô muito lagado aqui, velho. Eu também tô, cara. Olha os robôs, os caras estão com seus titãs ali. Nossa, Matarazzo, que o titã te viu. Nossa, o titã quase veio atrás de mim agora, cara. Ai, o cara desceu do titã lazarento. Até que horas vai ser a live, Samuel Lemos? Uma hora, cara. Como sempre. Live de uma hora aqui, cara. Nossa, os caras já estão tudo com os titãs dele, já ostentando os caras, velho.
Nossa senhora. Cara, veio 2-1. Pelo menos consegui destruir um, né? É, então tá bom, cara. Tá ótimo. Ué, sério que... Ah, que tinha um pombinho mais alto do que eu. Putz, grilo, viu, velho? É, Vitor, acho que você tá numa fria aí, cara. Mano, eu vou subir em cima desses robôs aí, cara. Ó o rodeio, galera! Não, não, eu pulei errado, droga! Droga, eu pulei em cima dele e saí, mas eu sou um burro, velho. Que droga, velho. Ô, Mato, você tá usando aquelas cartinhas, cara? Não, nem tô usando, cara. Porra, usa, cara. Tem umas cartas boas, velho. Eu peguei uma do Titã. Que você ganha um Titã logo no começo, cara. Ah. E, pô, faz uma diferença. Fiz uma limpa na hora que não tinha ninguém com o Titã, entendeu? Sim. Nossa, tem o Titã dos caras aí, cuidado. Cara, ah, o cara tá lá numa casinha ali em cima. Olha que bonitinho, ó. Mas é um lixão, né, cara? O cara é um lixoso, velho. Ah, peguei ele. Boa. É o cara que tá lá no... na torreta, lá no cu do mundo. Lá em cima, né, velho? Cara camper, velho. Peguei ele, velho. Ah, consegui ver. Pô, o cara tá aqui, tá me destruindo aqui. Nossa, já perdemos, velho. Já, velho. Aonde que é o bagulho, mano? Putz, grila. Olha que dá porrada. Porque eu tô com a sensação de que não vou aguentar aqui. Eu já morri, cara. O cara me arrancou a força lá dentro do robô, olha só. Ai, galera, porra, eu tô preso, velho. Ah, destruíram tudo ali com os titãs. Leonardo, o predador falou: mata, trabalhando muito aí, é bom pra ganhar uns ienes. Cara, já foi melhor, cara. Fala, Pedro Luiz, seja bem-vindo à live aí. Alex Park, Hiderson Neto, salve pra você também, cara. Pior, Sandro Melo, dá raiva mesmo, cara. Tem uns campos que dá raiva, cara. Fala, Hugo Leonardo, um salve pra você e a Lilian. Sejam bem-vindos, casalzinho aí. Otos Milanês falou: Mato, quando você vai fazer uma live no Twitch e no Skype com a galera? Cara, quando sobrar um tempo. Tá difícil, cara. Nossa, eu matei 13 só. Credo, padre, vamos melhor trocar essa sala aí, cara. É complicado, cara. Que é isso? Cola no pod aí, doutor Ricardo. Vamos lá, vamos matar uns titãs. Isso aí. Fala, Samuel Corvinus! E aí, cara, como é que você tá? Tava aqui brincando um pouco no Titanfall, né, cara? A galera fala que a gente não traz Xbox, cara, ainda tem que entrar agora, né, cara? Eu falei, hoje eu vou trazer Titanfall, agora eu quero ver a galera falar: ô, Matar, você traz Xbox, rapaz? Eu não tenho Xbox 360, cara, só tenho um ano, né, galera? Ah, o Saulo Pinalber também. Fala aí, Saulo Pinalber. Match Games X. Eita, o pessoal não veio comigo? Ué? Putz, grilo. Pior que não, não veio ninguém com você, cara. Oxi! Eita! Porra, eu saí pra gente mudar de sala. Vamos esperar o tio chamar. Eu já chamei o Mato, a galera já pode colar aí. Pode seguir. Vamos lá. É, porque os caras que tiver a gente já dá pra eles dar joy, né? Sim. Mano, seu Costa falou assim: saudade do Destiny. Joguei um dia só. Caraca, acabou mesmo, galera? Fala, Ângelo. Um salve pra você também, cara. O
Fala, Guilherme Rocha, seja bem-vindo à live também, cara. Guizu Makimon, MotaBR também, seja bem-vindo, cara. Francisco MC Cavilha, também um salve pra você, cara. Edmar Camacho, e aí, cara? Chegando agora? Perdeu 20 minutinhos só, cara. Vai, cadê o resto da galera? Deixa eu chamar o resto aqui. O Sandro Melo tá dizendo que eu nunca mandei salve pra ele. Isso é mentira, hein, velho? Porque eu já mandei salve pra você, sim. Então, se eu não mandei, tô mandando agora. Um salve. Aê! Cara, eu não tô achando o Thiago Macedo aqui, eu não tenho ele na minha lista, não. Será Eu que ele. acho que eu tenho ele aqui, peraí. É, então, porque eu não tenho ele aqui. Deixa eu chamar o John Won. Ah, o John Won já tô sendo chamado. Aê, John Won está na área. Ih, tá parecendo que tá offline pra mim, pô. É, sei lá, às vezes o cara quer ficar invisível, né, cara? Esse cara é estrelinha. É, não, mas ele já tá aqui. Beleza, Fala, vamos meu lá. amigo Paulo Vitor Rodrigues Shifter. Seja bem-vindo à live também, cara. Carlos Eduardo também, seja bem-vindo, amigo. Estamos aqui tentando matar alguns titãs, mas tá difícil. Tá difícil. Eric Blay Gamer Almeida, Matarazzo, o Xbox One é melhor do que o PS3? Tá, sem dúvidas, cara. Se for comparar termos gráficos e tudo mais, cara, não tem nem comparação, cara. É outra geração, né, cara? Outra geração, não tem nem como comparar. Sacanagem com o PS3, né? Certo. Se fosse O falar em PS3 jogos, é aí já compatível é outra com o coisa. 360, né? Certo. Mas eu nunca gosto desse negócio, viu, galera? De competição aí. Esse negócio de competição de querer competir aí PS3 contra Xbox 360, Xbox One, com PS4 é bobagem, viu, galera? Eu sei que tem cachista aí, sei que tem sonista, nintendista, mas, cara, vamos pensar bem, né, galera? Vocês não ganham nada pra puxar saco de uma empresa ou de outro, tá ligado? Vai no que você acha que tem jogo bacana e vai que vai, cara. Agora, se você perguntar pra mim, Matarazzo, qual tem o, sei lá, o hardware que tá melhor, qual que o console tá, o gráfico tá mais bonito entre Xbox One e PS4, vou ser sincero, cara. PS4 os gráficos tá mais bonito. Pelo menos nesse começo aqui, né? Vamos ver se o Xbox consegue tirar a limitação dele, né? Porque infelizmente o Xbox One não tá conseguindo trazer 1080p, cara, os jogos. Thiago Nunes de Cerqueira Mato, me manda um salve. Parece que você tá até me evitando, meu. Que isso, cara? Um salve aí, mano. Eu não evito ninguém, não, cara. É igual eu falo. Cheguem com respeito aqui na minha live que vai ser tudo tratado com respeito, cara. Se você chegou de boa aqui, é que às vezes, né, galera, a gente tá jogando, a gente não dá pra ver todos os comentários, né, pessoal? É, o Matarazzo tem dois olhos e meio fechado, né? Então a gente tem que olhar ali certo, pra tela. Se eu olhar pro lado, velho, é um morro, tá ligado? Aí, se eu começar a morrer demais no jogo, eu vou falar: aí, galera, vocês comentam demais, aí eu não consigo jogar. Você entendeu? É complicado esse negócio de comentário, galera. É que assim, tem aqueles que dão spam, que a gente, de tanto que passa, a gente acaba vendo. A gente não gosta, tá? A gente não gosta de spam. E assim, o certo era todo mundo postar uma vez o comentário, entendeu? Para que a gente pudesse ter chance de ler todos os comentários. O problema é que às vezes se comenta uma vez na live e tal, parece que a gente não quis ler, mas não é isso, cara. É, com certeza, galera. Não tem nada a ver, entendeu? É, quer pra ser na live, Vitão? Aí, ó, você tá na live, cara. É nóis. Alguém já eliminou o Thiago Macedo. Opa, peguei o cara, hein? Nossa, eu não sabia se era inimigo, se era amigo. Só mandar um salve pro Claudio André, isso. Oh, o cara tem um cara telhado lá de sniper, nem se não telhado, já tem um pombinho lá já, velho. Salve pro Carlos André e um salve pro Gugu Gamer. Fala aí, Gugu. Samuel Lemos falou: Mata, já jogou o Dota 2? Não, cara. Não sou, eu não quero jogar porque senão eu vou entrar no vício, tá ligado? Todo mundo que entra no LoL e no Dota não sai mais, cara. Só com tratamento daí. Não tem aquele Alcoólatras Anônimo? Já já os caras têm que lançar um negócio desse pro LoL, pro Dota, porque, mano, tem uns amigos meus que estão perdendo pro jogo aí, cara. Os caras entram nessas vidas aí e não sai mais não. Caraca, oh, o cara tá lá em cima do telhado ainda, velho. Ah, você tá de brincadeira, vou ter que pegar esse cara.
Mas tem uns gringos que é muito camper, viu, galera? Porra, não queria falar não, mas tem uns gringos, cara. Tem uns gringos muito podre, tio. Muito, cara. Muito. Tá louco, mano. O cara fica só no telhado, coisa chata. Esse jogo tem esse problema, né, cara? Foi feito pra o cara ficar no telhado, né, cara? É, então. A gente aprende a ser pombo. Ah, o cara aqui atrás de mim, não vi, cara. Ou a gente vai ficar irritado, cara. Essa é a verdade. Até as paranauê de escalar existe, né, velho? Caraca, então, cara, deixa eu correr do chão. Hardcore Game perguntou que tipo de música eu gosto, cara. Eu gosto de quase todos os tipos de música, cara. Só não gosto daqueles funk escroto. Me desculpa se você gosta daquele funk, né? Mas é, eu não curto não, cara. Nem rock pauleira. Aqueles que o cara só arrota e você não entende porra nenhuma. E nem ópera, cara. Mas de resto, é sertanejo, é música country, é o que vier aí também. Só responder também a... Como é que é? Puta, agora não vai dar. Vamos lá. Vamos pra guerra aqui, só começo a ler comentário aqui. Depois os caras falam que uma trase é ruim. Ô, louco, Titã, que ouvido aqui mesmo agora. Tem uma torreta ali que a gente precisava pegar, cara. Tô pegando uma aqui já, ó. Cara, o Titã nasceu do meu lado, o cara não me viu. Cara cego é pouco cego, né? Deixa aquele Titã vir pra cá agora, galera. Vamos ver aqui se ele vai vir. Puta, meu Titã ainda não consegui pegar ele ainda. Isso, torreta, trabalha aí. Deixa eu pegar aquela outra torreta. Caraca, cadê? Ah, o cara tá lá em cima ainda, cara. Ai, que raiva que eu tenho, cara. Olha esses caras. O cara não sai do telhado, tá o jogo inteiro no telhado, cara. Cara, eles pegaram todas as torretas, essa daqui, cara. O cara tá o jogo inteiro no telhado, galera. Como é que ele subiu nesse telhado aí? Eu tava perguntando quem quer escalar, viu? Sério que esse cara tá aqui, velho? Meu amigo ali vai morrer se ele ficar brincando, o Vitão ali. Vou dominar aquela torreta, quer ver? Ah, sai do telhado, seu sniper lixo! Toma, trouxa! Ah, o cara não morreu, não acredito, cara. O cara vai ficar o jogo inteiro no telhado, cara. Ah, você tá de brincadeira, velho. Ai, cara, chega a ser deprimente ver esses caras no telhado, viu, velho. Que é esse cara? Pô, sai do telhado, meu amigo. Vai procurar um ar pra respirar, velho. Eita, o cara vai vir pegar a porra da torreta aqui já de novo. Tentando chegar aí, vamos ver se eu consigo. Eu tinha pego a do outro lado. Aí eu tava lá, o cara me matou. Cadê o cara do telhado? Eu quero pegar esse lazareto, cadê ele? Acho que o Thiago Bastardo foi pegar ele lá. Pô, tem a torreta ali, ó. Ok, buddy, it's still a close fight, but we're definitely behind right now. Aí, trouxão, vai aí, ó. Tá achando que é o Transformers? Que critical damage? Tá louco, ó, mulher. Morre, morre, capeta! Pô, o robô do cara é feito do quê? De titânio? Ah, até parece, cara. Dei 300 milhões de tiros no titã do cara, o cara não explodiu, velho. Ah, que paia, mano. Que paia, velho. Dark Wolf, dá join na nossa sala, cara. Não dá pra gente chamar, cara.
Agora não dá pra te chamar. Tenta dar join aí, cara. Eu vou montar nesse cara aqui só de raiva, cara. Ei, gosta de bala? Ah, o cara sai. Ah, o outro cara que me matou, cara. Ah não, o cara saiu do robô. Nossa, bizei master agora. Fala, canal do Pobre, seja bem-vindo à live aí, cara. Caraca, tá difícil, viu, cara. Tentando ficar concentrado aqui, porque tá complicado, cara. Ah, velho, tá louco. Essa sala gringa, essa merda ainda. Ô Dark Wolf, se você estiver vendo a live, cara, para de mandar ela ficar mandando uma de mensagem, cara. Senão eu vou ter que te excluir, cara. É igual eu falei, se puder dar join, cara. Não tem como ler a mensagem agora porque tá em live, entendeu? Não é querendo ser chato, não, mas mano. Só acaba atrapalhando, cara. Ai, cara, cadê esse filho? Você tá aqui dentro, Espectro? Boa, Matarazzo! Concentrar um pouco aqui também que tá foda, viu, galera? É, pior que não estamos perdendo de muito, não. Não, não tá... Acho que até viramos, não viramos? Eita, olha só. Cara, mas teve uma hora que foi muito pai, eu soquei 1 milhão de bala no maluco, no robô do maluco, o cara não explodiu, cara. É isso que eu chamo de lag, viu? Nossa, a galera aqui, ó, a tropa aqui, ó. Ah, tomar banho esses espectros, eu vou pisar tudo em cima aí, ó. Não ficar gastando minha bala, não. Cara, eu quero pegar aquele cara que tá em cima do telhado, ah, se eu pegar aqui, desgraçado. Você tá brincando que esses espectros tá resistindo a munição, a metralhadora do robô, tá ligado? Mas caralho, tô metido aonde? Quem que é o cara lá em cima, cara? Cadê esse cara, velho? Cara, lá em cima do telhado, hein, galera. Ele tá lá em cima ainda, mas é um camper, cara. Ô, oh, gringo, sai daí, ô, oh, pombinho desgraçado. Porra, cara chato, velho. Vai ficar lá o vídeo inteiro no telhado, pô. Porra, cara chato. O cara ficou a partida inteira lá em cima do telhado, cara. Que bizarro, mano. Tá louco, cara. Que graça que tem jogar assim, mano. Se alguém estiver precisando limpar o telhado aí, chama esse cara aí, ó. Contrata esse gringo aí que o cara faz o serviço top, cara. Tá louco, bicho. Deve ser chato não, viu, galera. Mas, porra, se você joga assim, cara, me desculpe, mano. Mas, mano, você não vai melhorar nunca com a sua jogatina assim, cara. Tem que partir pra cima dos malucos, assim, ó. Tá, tem guerra aqui, ó. Vamos lá, vamos que é guerra. Solta os mísseis, manda bala... Olha lá. Ai, caraca, não era pra sair do titã, seu animal. Volta lá pra dentro. Apertando o botão errado aqui, tô confundindo os botões, viu, galera. Acontece, né. Vai lá, ô, pombinho. Matheus Magalhães, o Matarazzo tá ficando nervoso. Não é, cara, dá raiva, mano. Pô, caraca, velho. Eita, eu nós tá sendo viciado, velho. Eita! Nossa, nós estamos com 1 de antena, hein, cara. Tô com 2 de antena. 1 de antena, velho, tá foda. É sala gringa, né, cara? Isso aí fica complicado mesmo, galera. Entendeu? Tem o lag. Além da gente não jogar muito bem, ainda tem o lag pra contrariar a gente ainda. tem sempre o bendito lag. Lag. Onde que eu coloco mais cartas agora, cara? Eu usei minhas cartas... Todas? Eu usei
duas nessa jogatina agora. A galera tá dando risada que eu tô revoltado, não é não, galera. É que dá raiva, né, cara? A gente quer ganhar, quer matar os caras, mas os malucos ficam lá em cima do telhado, ó, de sniper lá, só mira lá de cima, cara. Nossa, cara. Aí deixa o caboclo meio irritado, cara. Fala, Matheus Murilo, seja bem-vindo aí. Esse é um problema desse game, que foi desenvolvido exclusivamente para isso, né? Pois é. Porque o cara consegue fazer parkour e não sei o que, não sei o que. E aí? Mata. Só... Vim querer mandar um salve aí, salve. Salve aí, Vitão Zic. Se você iniciar ele aqui, só ele toma conta da live. Salve pra você aí, cara. Isso aí. Você queria me mandar um salve, pô? Eu fui salvado agora, então. Mas só responder uma pergunta que um cara fez uma pergunta interessante, que deixa eu ver se eu acho de novo. Foi o Guilherme Martins que perguntou: salve, Mata e Tio, vocês acham que o Titanfall sofreu do mesmo modo de Watch Dogs? O jogo é bom, mas ficou com tanto hype que o jogo não vingou. Cara, eu acho que o Titanfall foi pior que o Watch Dogs, cara. O Watch Dogs ainda conseguiu ter uma venda boa até. E tem gente que joga ainda o modo campanha, né, cara? Agora o Titanfall, todo mundo já veio com aquele hype que o Titanfall veio pra bater o Call of Duty, tá ligado? Mas vamos botar uma coisa na cabeça, né, cara? Call of Duty Ghost até o Counter-Strike, eu acho que já bateu o Call of Duty Ghost, tá ligado? É verdade, cara. Então, tipo, né, os caras estão de brincadeira, né, que tem que competir com os outros Call of Duty lá atrás, aí que eu queria ver, entendeu? E mesmo assim, cara, o Titanfall é um jogo bacana, é divertido, mas não é um jogo pra você jogar 5 horas direto, tá ligado? Chega uma hora que você já enjoa, galera. Esse negócio do Titã aí é daorinha e tal, mas tem hora que estraga o jogo, cara. A ideia é boa, mas eu acho que a execução não foi tão boa assim, principalmente... tendo em vista muitas situações aqui que a gente pega no jogo, que acaba deixando a gente um pouco irritado, né? Nossa, esse negócio de cartinha, aí o cara consegue o Titã antes e não sei o quê. Olha lá, o cara já tá com o Titã, velho. Porra. Porra, não começou a partida, o cara já tá com o Titã, velho. Olha lá. Então. Ele não matou ninguém pra ganhar o Titã. Eu dei de cara com o maluco, velho. Eu acho, galera, pode ser que a gente tenha pessoas que achem estranho, mas eu queria um modo de jogo que fosse só os bonecos, cara, sem Titã. Na moral, eu acho que ia ser bacana. E mapas... menores, talvez, né? Que a gente não usasse tanto esse negócio de ficar pulando, não sei o que, né? Porque esse pulo duplo, né, tá. Toma, gringo! Chupa essa uva, gringo! Vem pegar aqui, titã desgraçado. Ah, ele me pegou mesmo. Tá de titã, né? Até eu, meu, até minha avó, o gringo. Trouxão. Quer ver? Aquele sniper, ele deve ter encontrado algum barraco pra ele ficar já. Certeza, cara. Certeza absoluta, ele só joga de sniper, cara. Ah, contenei seu titã, seu filho de uma mãe. Isso aí, tio. Pra não falar filho da... Condena tudo. Ah, é. Ah, veio tentar me pegar, curucu. Tomou chute. O mesmo cara do titã, ele pulou lá, ficou invisível pra me pegar. Tá a galera lá na frente. Ó, o cara no telhado, É o pombinho, Eita. E tem essa questão dessa arminha, né, cara? Essa arminha que mira automático. Coisa ridícula, arma, né, cara? Dos infernos, hein? Concordo plenamente. Esses smarts aí. O cara que inventou essa arma é um completo noob, cara. Ele falou: eu não consigo matar ninguém, então eu vou fazer uma arma pra mim. Eita, meu titã tá matando o titã do cara sozinho, sem eu controlar. Ele tá achando que eu tô lá dentro do titã, mas é burro. Ah, tomou, gringo. Ai, tomou porrada geral, filho. Colou três titãs ali. Nossa, meu titã morreu, coitado. Pô, alguém não quer usar o titã, deixou ali parado. Pô, tem um cara aqui atrás de mim aqui, cara. Cadê esse gringo? Toma!
gringo! Chupa essa manga, meu amigo! Ai, caraca, tem um gringo aqui com o titã agora, lascou, matas, vazas. Nossa, quanto nego ali, velho! Nem tinha visto, não sabia qual que era bot, qual que era. Sniper, pombinho, velho, porra! Fala aí, Stinger, seja bem-vindo aí, cara! Conseguiu pegar uma live nossa, hein? Caraca, velho, teve uma hora ali que veio tanto bot que eu não sabia qual que era bot, qual que era player. Os caras vão vir atrás de mim, galera, fica, se liga, ó. Tô falando, ó. Então, eu acho que a ideia que eles colocaram realmente foi pra tentar agradar todo mundo, né? Qual que foi essas ideias? Ideias de colocar esses bots para que o noob se sinta muito matador. Colocar, que mais? Titã e essas armas que atiram sozinhas, entendeu? E eu acho que a ideia é até que é boa, vírgula, né? Por quê? Funciona em alguns momentos, mas eu acho que tem hora que ela estraga a jogatina do nego. E eu acho que eles poderiam ter feito modos que realmente tirasse essa cagada aí, né? Foi modos diferentes, né, cara? Eles já nem fizeram o modo campanha mesmo pra essa porra. Pois é, cara. Foi um team deathmatch só de... Ai, o cara tava ali, cara. Fala aí, sou o Anselmo. YouTube tá tudo bugado. Começa a live de tudo de novo e aperta e ao vivo aí. Ah, isso aí, galera. O Mata morreu na mão dos bondes dos gringos. É, né, galera? Aqui, mano, você joga na casa deles com lag e aí é difícil, né, cara? Manda eles virem pra cá. Vai, Titã. Aê, Gringos. Se explodiu, Gringo. Agora eu vou ficar no telhado, cara. Cadê? Cadê? Ô, caraca. Os espectros subiu aqui do nada, cara. Ai, carinha. Você quis subir no tio. Tio agora tem fumaça protética. Sei lá como é que chama essa porra. Nossa senhora, estruparam os players aqui de baixo aqui agora. Ah, onde o cara ataca essa pistolinha de merda, né, velho? Olha, a pistolinha automática aí, ó. Ai, coisa ridícula, cara. É, o cara atira sozinho, velho. Que coisa ridícula, né? Cadê esse filho de uma fruta aí, cara? Ah, droga! Fiquei travado, cara! Que merda, velho! Nossa, a sala tá muito lagada, cara! Deixa eu ver quantos ping... Quanto que a gente tá de ping. Dá pra ver isso? Dá pra ver a antena, né? Eu acho. Nossa, cara! Tá horrível de jogar, cara! O cara tá vendo 300 anos antes a gente. Tem um cara nessa casa na sua frente, mata. Tenta pegar aqui, vamos ver. Ele pulou aí, eu não sei onde, eu tô de titã aqui, eu não consegui ver ele. Também não tô conseguindo achar ele, não. Agora a gente que tá perdendo. Vai, espectro do capeta, vai matar o meu amigo, não. Ei, sai aí do telhadinho, seu lixo. Nossa, o cara tá com mira holográfica, é sério isso? Pum, purum. Que é esse cara, velho? É, só não deu pra ganhar não, galera. Vou lá pra casinha, vou tentar pelo menos pegar o avião, né, cara? Tentar não perder o voo. Não perder o voo pra casa, né, velho?
Nossa, aqui não tem muita defesa não, cara. Tem defesa nenhuma, né? Vai, seu lixo, seu gringo lixo. Ah, tinha outro que jogou granada. Ah, oh, meu Deus. Meu Deus do céu. Ui! Ah, o cara me matou na hora que eu pulei pro bagulho, velho. Ah, que viado, viu? Fala, The Fly Kid. Um salve pra você, cara. É, Marcos Vinícius da Silva Jesus, mata e tio, acabei de testar alguns programas para desenvolver games. Você acha que eu devo refazer os jogos frenéticos do passado com gráficos bem melhores? Cara, com certeza, se eu conseguir fazer o jogo, cara. É isso aí, cara. São jogos bons e... Só que assim, lembre-se que tem bastante gente também fazendo isso, né? E lembre-se que... É... Esses jogos têm direitos autorais de empresas, né? E você precisa de autorização dessas empresas para poder vender esse produto. Porque senão você vai fazer e você não vai ganhar nada com isso, porque quem vai ganhar é a empresa. Tio, tem que trocar a sala só pra ver, cara. Beleza, vamos lá. Nossa, essa sala tá osso, cara. É, sair. Falou, Eric. Sair com o grupo. Vai jantar, cara, tranquilo. Samuel Almeida, mata, manda um salve pra mim, desculpa não estar no começo da live, cheguei cansado da escola e dormir só agora, acordei agora. Tranquilo, cara, salve aí, seja bem-vindo aí. Junior Games, também já mandei um salve pra você, cara. Salve pro Taylor Pinheiro, chegando agora. Jogador de jogos, hein, fala aí, cara, tranquilo. Henrique Gamer, meu amiguinho lá de Minas Gerais, um salve pra você, cara. Um salve pro seu amigo Verley também. Ah, você quer o Fábio Júnior, cara? Beleza, vamos lá. Tava só mudando minhas cartas aqui. Bem que podia fazer isso aqui agora, né? Eita, que eu ganhei uma carta que é camuflagem de espectro. Aí sim. Nossa senhora. Ah, eita! Cara, mano, hoje tá numa merda. Nada. Credos, pad, esse servidor hoje do. Eu acho que os caras já abandonaram o Titanfall, galera. Porque os servidores estão esse lixo aí, cara. Fala aí, Radar Games, um salve pra você aí, cara. Caímos de novo, velho. Puta! Welton Cachu, um salve pra você também, cara. Lucas de Souza, com certeza a gente vai trazer o The Crew, cara. Esses jogos aí, lançamento fodas aí, pode ter certeza que a gente vai trazer todos, galera. Não precisa nem... Pode ficar suave que a gente vai trazer todos, cara. Eita, The Fly Kid, você me acompanha desde o Sleeping Dogs, cara. Como é que você nunca comentou nos meus vídeos? Nem te conhecia, cara. É por isso que eu falo pra galera, às vezes tem que comentar no vídeo, cara. Que eu tô ligado que tem bastante gente que assiste às vezes o meu vídeo, mas não comenta, cara. Não sei porquê. Não sei se a galera tem vergonha. Aí de repente aparece o cara que assiste desde os Sleeping Dogs. Tem gente que acompanha mais atrás ainda lá do Far Cry 3, cara. Aí quando eu falo, caraca, às vezes eu entro no canal do cara, realmente, o cara é lá de trás, tá ligado? Só que nunca comentou no vídeo, cara. Aí tipo, quando chega na live assim, eu acho que é um cara novo, entendeu? Por isso que eu falo pra galera que às vezes é importante vocês comentarem pra gente saber quem tá vivo, né, tio? É, sempre bom, né? É, então. Apareceu, eu tô aqui mesmo que se for pra escrever, pô, gostei do vídeo, pô, legal, tô aqui, vi, não sei o que, você pode ter certeza que a gente vai gostar e a gente vai lembrar de você sempre. É, então, justamente pra gente saber quem tá aí do outro lado também, entendeu, galera? Uhum. Por isso que às vezes o pessoal fala, ô, Matarazzo, você não me conhece, cara, eu te assisto desde os Sleeping Dogs ou desde o Far Cry 3, mas o cara nunca comentou, eu não vou conhecer, entendeu, galera? Nossa, Sleeping Dogs é velho no seu canal, hein, velho? É, então, Sleeping Dogs é lá atrás, cara. O Matheus Carmo tá pedindo um salve pra namorada dele, que é a Regiane. Opa, um salve pra Regiane! Mas com respeito. É isso aí. Só um salve, tá? Só um salve. Nem um abraço, só um salve. Fala, Bilbala, seja bem-vindo à live aí, cara. Carlos Ferreira também.
Vale do Cachorro perguntou: Mato e tio, vocês curtem filmes tipo Transformers? Vocês assistiram o último Transformers? E aí, tio? Não vi, cara. Eu vi o primeiro, mas eu acho que ficou muito mais do mesmo, sei lá, cara. Eu não sou muito viciado na história, então eu gostei do primeiro e do segundo, depois meio que cansei daquela coisa sempre igual, né? O que faz a gente querer assistir sempre Transformers é a Megan Fox, né, cara? Que aí. É, inclusive. Você sabe que é, né? É, então, eu assisti o primeiro e gostei bastante da Megan Fox. É, a gente não tá muito querendo saber do robô, não, viu, velho? Sinceramente. Aí os caras vão falar os doidão aí, os caras é foda. Fala, você Juliano sabia, Caron! Mata, que o que a Megan Fox é viciada em Halo, cara. Eita! Vê. Aí, gamer. Quem disse que as meninas não são lindas, entendeu? Olha lá. Que isso, queria jogar com ela um dia, hein? Quem sabe não aparece numa live nossa aí, hein, galera? Já pensou? Aí tem que ter facecam, né? Certamente. Ó, um dia eu vou colocar assim, live com Megan Fox jogando Halo 5. Eita, que ia ser muito top. Mas o namorado dela lá que fazia o barrado no baile lá, ela vai barrar a gente, isso sim, cara. Fala pra ele assim. Cara, vai tomar um sabe chá, cara. Sabe de nada, inocente. Sabe de nada, inocente. Danada. Que abundância. Que abundância, meu irmão. Estou no paraíso. Assim falava o nosso querido comprado Washington. O Salo Pinal, eu tiraram a Megan Fox, eu parei de assistir. É, então, acho que é uma galera, né, cara? Acho que todo mundo. É, então, tentaram achar uma outra ainda, mas não virou, né, cara? Ai, ai, ai. Fala aí, Lilian, tudo bem? Tudo bem, tá tudo tranquilo. Cadê o Hugo? Você procurou a partida, Ju? Tô procurando, cara. Ah, bom, porque aqui tá parado, o que foi? Ah, buscando equipe adversária, velho. Eita, acho que eu vou encerrar a live por aqui, viu, galera? Eu vou voltar e começar a tentar de novo, velho. O duro que depois ele não sai com o time inteiro, aí tem que chamar todo mundo. Isso que é foda. Vamos lá, conectando sala. Eu lembro que a última vez que a gente jogou, galera, Titanfall não tava ruim assim não, viu? Os caras devem estar mexendo alguma coisa, não é possível. É que só tava melhorzinha, né? É, então. Mais uma pergunta do Guilherme Martins. Mata e tio, qual a opinião de vocês em relação a que grandes lojas americanas de games puderem comprar conteúdos exclusivos? Como assim? Bom, eu não vi essa notícia, cara, mas eu acho que eu entendi o que você quis dizer. Que é, por exemplo, a Amazon, para quem comprar na Amazon vai ter direito, sei lá, a uma arma diferente, uma roupa, não sei o que, não sei o que lá. Cara, simplesmente eu acho um absurdo, cara, esse tipo de coisa. Sabe, isso aí é concorrência desleal, porque grandes lojas sempre vão ter conteúdos exclusivos e vão vender ainda mais do que já vendem. E aí as lojas pequenas quebram. Não sei nem se isso é uma boa para as empresas de games, né? Preciso ver pensar isso com um pouco de carinho, mas só de cara assim já me assusta, que eu acho que é uma porcaria, cara. Se isso realmente rolar, que eu acho que é triste. O André Fraga tá perguntando: Mata, vocês vão continuar fazendo live de Grid PS3? Estou pensando em comprar para jogar com vocês. É, primeiramente, André, compra, mas cara, primeiro você tem que gostar do jogo, não vai comprar só para jogar com a gente, que depois, né? A gente não faz tantas lives assim, né, cara? Então, antes de vocês comprarem os jogos, cara, tentem agradar a vocês mesmo, entendeu? Aí, se vocês gostarem do jogo, aí sim, cara, compra lá. Eu gostei do jogo, apesar que o Grid Autosport, sei lá, cara, pra mim foi mais ou menos. Mas o primeiro Grid eu gostei bastante, cara. Mas a gente vai continuar trazendo sim, cara. Não só o Grid antigo, inclusive, talvez uma próxima live minha eu trago o Grid lá mais antigo, tá ok? O 2, né? É, o 2.
Eu gosto bastante do multiplayer desse grid, cara. Porque ele tá funfando bem, cara, o multiplayer. E a gente consegue pegar aqueles mapas melhores e tudo mais, né? Pois é. O problema é a campanha dele, que tá meio complicada, né, cara? É, então. Bora que bora! Olha aí! Ah, o cara nas minhas costas! Como que o cara tava... Ah, a pistola automática! Nossa, cara, puta, eu vejo esses caras com essas pistolas, me dá um nojo, cara. Me dá vontade de vomitar, velho. Ô, bagulho ridículo essas pistolas, cara. Porra, onde o cara tá de sniper? Já lá na PQP, cara. O cara, ele começa o negócio, onde eu vou conseguir camperar? Onde que eu vou começar a camperar? É os pombos, né, cara? Os caras tá em cima da rocha? Tem um lá em cima da rocha, lá longe, cara, de sniper, cuidado. Eu não consegui ver ele. Ah, cara. Olha essa pistola, galera. Olha isso. Nossa, cara. Não, e pior que a pistola é forte ainda, galera. Não é forte. É, então, não é querer falar mal, não. Mas, pô, além dela ser automática, mira automática, ainda ela é forte ainda, cara. Ah, você tá de brincadeira, cara. Porque o problema dela, Mata, é que... ela mira direto na cabeça, né, cara? É, então. Mira automático. O cara tá lá na janelinha, mas é um camper noob. Cara, você tá em cima da pedra, impressão minha, deixa eu ver. Mano, eu vou caçar esse cara. Ah, os caras já estão com Titã já, o Diaba 4 ali já. Ah, de novo o cara me matou, cara. De sniper. Oh, sniper, ó. Tá deitado a gama, parecendo uma bosta. Esterco do capeta, viu? Esterco do capeta. Essa é boa, velho. Pô, já tô com meu cabelo branco jogando isso aqui já hoje, viu, cara. Deve ter nascido uns 40 fios de cabelo branco aqui já em mim já, galera. Porque porra, que bando de camper, cara. Tá pior que COD isso aqui, tá louco, cara. Gringo é um lixo mesmo, por isso que o pessoal fala. Gringo é um lixo, e é mesmo, cara. Os caras usam as armas pior que tem no jogo. Ainda cantera, cara. Nossa senhora. Os caras não sabem se divertir com o jogo mesmo, viu, cara. Tá certo, o cara comprou o jogo é dele, faz o que ele bem entender, mas puta que irrita, irrita, viu, galera? Ah, os caras tão tudo com a porcaria do... do Titã, cara. Agora eu peguei o meu também. Vai, joga aí em mim, seu trouxa, vai! Trouxão! Vamos lá, vamos pegar esse excelentíssimo abestado. Vai lá. Vaza pra lá, o robô. Corre. Vai explodir. Vai, trouxão. Vamos lá, Titã. Olha o cara pulando ali que nem uma perereca dele. Isso, vem pra cá. Vem pra cá, trouxão. Ah, ele botou um escudo ali, mas é uma bichinha mesmo. O cara tá aqui dentro, pera aí. Camper. Toma, o snipinha, viado.
Boa, tio. Vai, chega, chega mais. Titã dos infernos. Porra, um minuto ainda, cara. Toma! Aí, vai tirar em mim aí, seu trouxa. Tem um cara aqui em cima, Thiago. Aí, cadê? Cadê os camper agora? Agora que a gente tá digitando, os caras não aparecem, né? Ele tá tudo em cima das rochas aí, das montanhas. Olha lá, apareceu um titã ali, ó. Vai, pombinho. Ih, titã, acho que você veio pro lado errado, viu? Não queria falar, não. Toma os mísseis. Você já ejeta, foi, ejeta, meu amigo. Ejeta que a coisa pegou pro seu lado. Toma, gringo, toma. Vem outro, tem outro lá na frente. Vai explodir, sai, mata. Tô saindo fora. Ejetou? Eu não consegui ejetar, cara, não sei o que aconteceu. Eu acho que o cara também não conseguiu não, hein. É, explodiu tudo, né. Atrás! Nossa, agora os caras estão lascados, filho. Prepara o escudo. Vai, cadê os titãs dos malucão? Agora eu quero ver. Porra, espectro, porra. Que eu falei, né, galera? A gente pegou os titãs aqui, agora eu quero ver, ó. Ó, tamo quase, hein? Quase chegando, hein? É, tamo chegando. Se prepara aí, Gringles. Se prepara que o bonde tá chegando. Matamos. Viramos. Rock and roll! Isso aí, meu amigo. Rock and roll, baby. Cadê o outro titã dos caras? Vamos arrebentar tudo. Ai, tá correndo. Vamos pra cima, cara. Trouxão, jogou a bomba na hora errada, trouxão. Toma aí. Limpamos a área. Tem outro titã lá do outro lado. Opa, aqui meu titã chegou. Boa, tio. Tá brincadeira. Ejeta. Nossa, só a coisa que eu fui pra merda. Boa, durou bastante o Transformers aqui, fi. Deu pra brincar bastante, hein, galera. Cadê esse cara? Tem um cara aqui, velho. Sério que esse cara tá aqui atrás da pedra, velho? Cadê esse cara? Ele tá ali em cima da pedra, quer ver? Mas é um filho de uma égua, né, cara? Escala aí! Boa, cadê? Tinha um cara aqui por cima da pedra, cara. Cadê ele? Ela vazou. Olha aqui! Toma, gringo! Chupa que é de uva, fi. Trouxão, ficou fantasma, achou que eu não ia enxergar ele. Mas é um camper, né, cara? O cara fica no meio da bosta e tem fantasia ainda de... Quer usar o modo Ghost ainda. Pô, não chega logo um titã. Acabamos com eles, filho. Acabamos. Viramos e botamos eles pra correr. É isso aí. Vitória. Toma essa, meus filhos.
Ô, meu titã já tá. Já dá pra vir a bordo. Vamos lá, titã. Vamos tentar destruir a nave daqueles arrombados. Se eu achar o lado. Vamos lá, galera. Vamos destruir a nave dos caras. Cadê a nave dos caras? Tô sem titã. Só tô tirando, cara. Ah, já era. Não deu tempo nem de chegar lá. Aí, rapaziada. Rapaziada, conseguimos! É, pra finalizar bem a live, né, cara? Depois de vários estresses, conseguimos fazer alguma coisa, cara. E é uma vergonha pros caras, porque é a antena dos caras, galera. Vocês dizem que não tá zoando. Nossa, a gente tá com um de antena, galera. Isso aqui é um de antena, cara. Os caras tá com a antena cheinha, tá lisinho pros caras. E os caras conseguem perder pra gente, galera. Você entendeu? É. É complicado, galera. Tenso, mas é isso aí, galera. A gente vai ficando por aqui. Queria agradecer a todo mundo que esteve presente nessa live aí. O pessoal que jogou com a gente. É, me desculpe aí as pessoas que não conseguiram jogar com a gente. Mas vocês sabem como é que é, né, galera? Não dá pra chamar todo mundo. É o que eu falei. Tenta dar join na nossa sala, entendeu? Que fica muito mais fácil, tá ok? Agradecer mais uma vez aqui ao meu grande amigo Tio Luiz. Valeu aí, cara. Eu que agradeço, é sempre um prazer enorme estar aqui com vocês, com o Matarazzo e com essa galera incrível aqui que nos acompanha. Obrigado, Mata. E é isso aí, galera. Amanhã continua as lives diárias até o dia 31. E amanhã no meu canal, às 8 horas. A gente conta aí também com o apoio de vocês. É isso aí, um grande abraço. Obrigado, Mata. Obrigado a todos vocês. Boa noite e até amanhã. É isso aí, um abraço. É isso aí, rapaziada. Então é isso aí, galera. Muito obrigado a todos que estiveram presentes nessa live aqui, em mais uma live aqui no canal. E mais uma vez atendendo a pedidos, né, galera? Mostrando que a gente não joga só no PS4, que infelizmente a gente tem poucos jogos aí pra trazer no Xbox One. Mas à medida que for saindo, a gente vai trazer também jogos no Xbox One também, tá ok, galera? Desculpa aí se o Matarazzo se exaltou um pouco, mas tem horas que a gente, né? Tava sem minha maracujina aqui, vocês sabem como é que é, né? A gente acaba se irritando com os gringos. Mas é isso aí, galera. Obrigado a todos aí. Tendo todos um ótimo descanso aí nesse final de noite aí. E não se esqueçam, amanhã tem vídeo de manhã no canal do Matarazzo. Tem vídeo de manhã no canal do Tio Luiz também. E à tarde também no canal do Tio Luiz. Tá ok, galera? Obrigado a todos aí. A gente fica por aqui então. Um forte abraço a todos. Fiquem com Deus. E fui, galerinha. Valeu!